Ao vivo, 9 horas, 5 minutos da noite e muito cedo aí na Tailândia, né, Rian? Seja bem-vindo. Olá, Jorge. Boa noite para você e para todos aí no Brasil que estão nos prestigiando. E bom dia aqui na Tailândia. Pois é, que boa vontade você me atender num horário desse aqui. Acho que eu já falei de madrugada, quando estava começando o canal, ainda mais, que eu falei, poxa, estou começando. Quem é o japonês desconhecido que procura as pessoas do nada? Eu falei, não. Vou me flexibilizar o horário, então às vezes eu atendo às 4, 3 da manhã. E fico feliz de você ter essa disposição de me atender e bater esse papo agora num horário que é 7 horas ainda, né? Sim, aqui são 7 e 6 da manhã. É um prazer estar falando com você e também já começar elogiando pelo ótimo trabalho que você vem fazendo, prestigiando os atletas, treinadores, comissão técnica, etc., de todos que estão no exterior batalhando, correndo atrás. Então, que você continue fazendo esse bonito trabalho que nos ajuda e muito, entendeu? Pô, obrigado pelas palavras. É um trabalho que eu sempre gostei de acompanhar e não sei o porquê que eu nunca promovi isso de alguma forma. Talvez a pandemia tenha estimulado, facilitado, né? E é legal que acho que surgiu tanto live por aí que estimulou. E, por exemplo, tem gente que faz isso há mais tempo, né? Que nem o Roberto Silva, tem alguns outros canais em Instagram aí que também fazem um projeto, um material bem legal, né? Tô trocando ideia com o pessoal do Brasileiros no Futebol Gringo também, que faz um material bem legal, tá vindo pro YouTube. Então, na Espanha deve ser brasileiro, não sei se você conhece o pessoal lá. Então, tem bastante gente que divulga, na China, Coreia, J-League, e é bom para todo mundo, né? Acho que é essa graça da internet um pouco, né? Sim, você citou bem aí o Roberto Silva, não conheço ele pessoalmente, mas ele faz também um excelente trabalho. Eu sigo o trabalho dele já há bastante tempo. Ele vem promovendo todos os atletas aqui no exterior. A gente sabe que nem todos estão no grande centro, então é importante todo o apoio, toda a divulgação desses atletas, né? Então isso é de grande valia para todos. E aí, bom, de alguns materiais que eu já fazia, muito mais Instagram, eu ia falar mais de lazer, não que hoje o que eu faço aqui não seja lazer, não estou esperando que seja um negócio gigantesco, né? Eu faço porque eu gosto, já gosto que eu sempre gostei de acompanhar. E aí aconteceu o que nem na pandemia eu começo a acompanhar mais, eu vejo o pessoal começando fazendo lives, usando esse site que a gente está usando aqui, o StreamYard, que é bem legal. E aí, bem na pandemia, bem no meio, mercado fechado, tudo, é pouco. A gente era contratado, conseguia sair do Brasil, começava a olhar, falei, caramba, fulano, vamos dar o nome, Hélio, Zarro, tá entrando, tá, foi para lá, falei, caramba, ninguém da gente indo conseguindo mercado, eu vejo um, vejo outro, aí começo a ver quem é que tá levando esses caras, fiquei curioso, era um tal de Rian Marques, eu nem conhecia Rian Marques, né, e fui conversando com um, conversando com o outro, e falei, caramba, mas... E a gente começou até a conversar um pouco, né? Falei, poxa, que interessante, conversando com os atletas também que você agencia. E a gente falava fora do ar, e eu não sabia que você era ex-atleta. E faz todo sentido, né? Acho que até com essa passagem pré-carreira que você tem hoje. Como é que foi para ti pensar em virar ser agente, empresário, enfim, nem sei qual é o termo no caso? Sim, o termo não muda muito o trabalho, né? Uns chamam de agente, outros de empresário, outros de intermediário, mas isso aí pouco importa. Cara, eu parei de jogar em 2015, né? Quando eu não senti mais aquele friozinho na barriga antes do jogo, estava indo para os treinos meio que arrastado, e isso nunca tinha acontecido comigo, que eu sempre fui muito dedicado e fominha de bola. Então eu falei, cara, eu acho que chegou na hora, ou tá no fim ou tá perto do fim. E comecei a pesquisar com meus familiares e até com amigos, pô, o que vocês acham que eu ia me adaptar melhor, ou ia ser o melhor profissional? E aí 90% falou que era agente, intermediário, empresário, chame como quiser, que seria isso. E eu tinha mais ou menos um sonho de ser treinador. Mas aí também via o quão difícil é ser treinador, porque agora com essa lei nova da CBF vai ajudar muito a eles. Eu gostei demais, porque só pode trocar dois treinadores, só pode ter dois treinadores anual no, nos campeonatos que a CBF organiza.
Então, isso é muito importante, porque o treinador volta e meia, tu sabe, o futebol é resultado, não deu resultado. Não. O treinador é o primeiro a sofrer as consequências. Claro que aqui fora do Brasil, qualquer continente, também, se o estrangeiro não tiver muito bem, também ele vai, o jogador, digo, né, vai sofrer as consequências também, com término de contrato, fazendo acordos. Então, foi assim que eu decidi ir para esse outro lado de intermediar, porque você empregando os jogadores, tendo uma empresa para representá-los, você vai estar sempre fazendo negócios, porque a janela não é só numa data. Isso é bom que as pessoas saibam. Ah, a janela de transferência, digo, fechou tal dia. Não, tem um link da FIFA que tem todas as datas ali. Então, se você olhar ela legal, poder estudá-la, você vai ver que ela fica aberta quase o ano todo, em diversos lugares, entendeu? Então, o futebol me ajudou bastante, né, cara? Fui profissional, como você falou, 21 anos atuando no exterior, buscando meu espaço, tive poucas oportunidades no Brasil, e os lugares que eu percorri me ajudaram muito. Foram vários continentes, vários países, diversas culturas, idiomas e tudo, frio, quente. Então, isso me vem me preparando, né? Que a gente nunca está, a gente está sempre tentando melhorar, estudando. Então, isso vem me preparando para tentar melhorar cada vez mais. É, porque faz muito sentido, né? A carreira que você teve de bola te deu um conhecimento muito específico, muito grande, né? Para fazer o que você está fazendo hoje, né? Claro que não impediria de outras pessoas tentarem fazer igual, mas quando eu vi a tua carreira entrando ainda, é legal, né? Que esses transfer markets, tudo, tem dados históricos, eu falei, caramba, cara, mas é. O Renan conhece o mundo, né? Então. Um pouquinho, digamos assim. Agora, uma coisa que é curiosa, porque eu vi que você falou de Botafogo, você sai do Brasil no momento que o real e o dólar, acho que era a época que tava quase um para um, um negócio super forte aqui. Tudo bem, tava começando a ter uns caras saindo do Brasil com mais nome e tudo. Sempre teve, mas digo, até sair um pouco mais. E você sai muito cedo, né? Foi planejado para você ficar fora sempre? Foi tua ideia? Foi Não. ocasião mesmo? Nada na minha vida assim teve, foi planejado dessa forma, dessa forma. Depois eu vou chegar nessa parte do agente, né? Como a gente faz. Vamos nessa parte aí do ex-atleta. Eu joguei futsal por muitos anos, né, no Rio de Janeiro. Dali fui morar em Saquarema, no interior do Rio de Janeiro, que é a capital do surf, a cidade maravilhosa, a região dos lagos toda é maravilhosa. E dali eu comecei a jogar o futebol de campo no antigo Barreira, que hoje é o Boa Vista, que joga a Série A do estadual, né, carioca, e a Série D do brasileiro. E dali tive a chance no Botafogo do Rio, eles se interessaram, cheguei no Botafogo do Rio, na base, tudo isso na base, fiquei lá por alguns anos e tive pouca oportunidade no Botafogo, que é o meu time de coração. Falei isso numa outra entrevista que eu dei, que eu tive o gostinho de vestir aquela camisa gloriosa, mas não no profissional, né? Só na base. Então ficou o gostinho, ficou faltando algo. Mas dali do Botafogo aprendi também muitas coisas, tive bons treinadores, o seu Leônidas era o nosso auxiliar, Leônidas da Silva. Ele trabalhou até poucos anos, até ano passado no Botafogo, tinha mais de 20 e poucos anos de clube, só trabalhando, né? Ele foi ex-atleta, campeão, ganhou tudo, e ele me ensinou muito sobre futebol. E dali eu conheci um agente holandês, que me leva para a Holanda, e dali começa eu trilhar uma, vamos dizer assim, uma aventura internacional, que parou em 2015. Eu sou muito grato a todos, né, que sempre me deram essa oportunidade e pude agarrar da melhor forma. É, então, porque eu vejo, pô, você foi pro PSV. Quando é que o Ronaldo foi? O Ronaldo tinha ido alguns anos antes, tinha tido Romário, tinha. Quem, de brasileiro na época sua, quem mais foi pro PSV? Porque teve. PSV teve uma época que trazia muito brasileiro, né, cara? Eu tive lá nos juniores, né, e também na segunda equipe. Eu nunca cheguei a jogar no time A do PSV, mas eu,
Quem estava lá nessa época era o Jorginho Paulista, lateral esquerdo, que foi seleção de base do Brasil. Me Que ajudou foi muito. Boca, né? Oi? Ele foi pro Boca, né? Não chegou pro Boca até? Chegou pro. Depois ele voltou ao Brasil do PSV, se não me engano, ele vai para o Vitória. Ele jogou em bastante times da Série A do brasileiro. Depois não acompanhei mais. Mas ele era o brasileiro que estava lá. E o time é uma estrutura monstra. Eu pude ter 10 campos. Eu não, né? Os atletas, toda a base profissional, treinava numa floresta, na cidade de Eindhoven, onde tinha 10 campos, como se fosse de golfe, assim. A estrutura é monstra. Se o PSV é daquele jeito, que é um dos grandes da Europa, tu imagina o Real Madrid, o Barcelona, que eu não conheço, né, a estrutura deles. Então, ali eu aprendi muito também. Foi uma grande oportunidade. Na época, o treinador do primeiro time era o Bob Robson. E aí estava Van Nistelrooy vindo de lesão, vários grandes nomes, Xavier, Luke Nilis. E eu pude treinar com eles por muito tempo. Então, tu vai aprendendo, né, cara? Tu vê sua cara renomado e tu. Claro que o Van Nistelrooy não era conhecido assim internacionalmente. Ele estava, sei lá, eu acho que era o segundo ou terceiro ano dele, o quarto ano profissional, e sempre fazendo muitos gols na Holanda, já chamava a atenção de muita gente. Então tu aprende muito com todos eles, e a estrutura lá é monstruosa. Então, eles têm um mini estádio, né, onde jogam a equipe do segundo time e toda a base, e tem esses 10 campos de treinamentos, tem a parte da logística toda, né? São casas que fica a rouparia, tem o vestiário, tem um restaurante lá, todo mundo almoçava lá. Na época eles não tinham o hábito assim, porque treinava muito de manhã e de tarde, e não tinha o hábito do almoço, era mais como se fosse um lanche, entendeu? Fruta, tomam bastante leite, pão e tal, mas era muito bom mesmo. Então eu vi o que era um clube de verdade, assim, de estrutura, né, cara? Então eu fiquei. Foi muito válido. Sim, e o PSV, até pelos nomes que você fala, ele tinha mais protagonismo. Não que hoje não tenha, mas que a Holanda virou um país muito mais fornecedor. Na época, ele batia de frente com todo mundo, né? Então. Porra, quando eu cheguei lá no CT, dois pôsteres gigantes, tipo um outdoor do Romário, do Ronaldo. Eu falei, ai meu Deus do céu. E eu fui. Mas eu sou meio. Eu não sou nove, hein, gente? Eu não sou nove. Só lembrando. Não, eu fui para fazer teste, né, cara? O teste, tudo pode acontecer, tu pode se dar muito bem. Só que, pô, aí vem o lance do agente. Eu fui bem preparado para o desafio psicologicamente. Essa parte psicológica é muitas das vezes esquecida, é muito importante no futebol. E também fisicamente. Eu treinava, cheguei a treinar 3 períodos para ter essa chance no PSV. Quando ele me levou, eu estava, digamos, pronto para o desafio. Tanto que eu fiquei, claro, você não fica assim, ah, ok, tá dentro. Mas eu fiquei lá uns 2, 3 semanas treinando, até que efetivaram o meu contrato, e por lá eu fiquei. É, eu lembro que na época, quando o Ronaldo foi a época em que ele ficou forte lá, né? E pro Brasil, aí, ainda eu vejo os brasileiros falando, pô, que os caras são muito mais fortes tudo, mas na época foi um choque, né? Porque pra gente, tipo, era muito diferente, né? Então. Na Holanda, não sei hoje, porque fiquei com. O tempo passou, vim muito para a Ásia e fiquei com poucas informações do futebol holandês, mas na época era muito bom para a gente brasileiro. A questão tática era. A maioria dos times jogavam no 4-3-3 com marcação individual. Então, se você fazia lá o que tinha que ser feito, jogar simples e tal. Mas se você passasse por um atleta, tu tinha o campo todo, entendeu? E eles jogavam muito em linha de impedimento. Isso ajudou muito o Ronaldo e o Romário, que eu não cheguei a ver, né? Eu cheguei depois. Só que, pô, os caras eram fenômenos. Não dá nem para falar deles, entendeu? Os caras eram fenômenos. Pegavam um 4-3-3, a maioria dos times jogando em linha. O PSV sempre foi potência, junto com o Feyenoord, com o Ajax, Quiet, né? que lá é o Ajax, para a gente é o Ajax, o Feyenoord, deixa eu ver o outro, PSV, tinha o Vitesse ali correndo. Desce, é. Então, eram as três potências do país. Quando o PSV vinha, os caras já tremiam todo, meu irmão. Imagina ver, claro, em épocas diferentes, Ronaldo, Romário, porra, no PSV, um dos grandes, cara, já começava o jogo 2-0 PSV, porra.
E como é que foi de lá? Porque hoje eu não vejo muito brasileiro na Holanda e não vejo muito brasileiro na Bélgica, né? E você joga na Bélgica. Você tem alguma teoria para isso hoje? Porque. Não, não. Desculpa. Não, não é teoria. O que que aconteceu, cara? Na época que eu cheguei e na época que eu virei profissional, trocou a lei do país, tanto da Holanda e a Bélgica, que são fronteiras, trocou a lei. Naquele tempo, qualquer estrangeiro poderia jogar lá por qualquer valor, digo, contrato profissional, entendeu? Só que eu cheguei na mudança da lei. Na Holanda, desculpa. Na Holanda mudou a lei. Então, quando eu virei profissional, eu tinha que ganhar no mínimo. Essa informação, eu não sei se eu vou te dar certo. Era 250 mil euros anual ou 300 mil euros anual. Cara, o PSV, o Júnior, o segundo time, era todo mundo seleção. Seleção de Gana, seleção República Tcheca. Eu era o único que não era seleção de nada. Então, eu já ter ficado ali, para mim, foi uma vitória. Só que o contrato profissional ia ficando cada vez mais difícil pela mudança. Eu não cheguei no... na Então, época. ele é similar à regra da Inglaterra sem obrigar as convocações, na verdade, porque ele acaba subindo o sarrafo, né? Ele acaba E disputando, né? na Holanda não era obrigatório você ser seleção, só que você tinha que ganhar esse mínimo anual. Então, E para ganhar esse mínimo, normalmente é o cara de seleção, né? para mim, que não era seleção de nada, que chegou lá fazendo teste, ia cada vez mais difícil. Só que eu continuei no grupo, né, e jogando amistosos ali a fronteira com a Bélgica. Eu joguei contra um time chamado KFC Turnhout, que é perto da Antuérpia. E esse time, nada mais, nada menos, era o Stefan de Mol. Era o zagueiro cabeludo da Copa de 86 que marcou o Maradona. Então ele era muito, eu não conhecia, ele era muito famoso na Bélgica. O presidente, vamos dizer, o presidente de honra, era o Jean-Marie Pfaff, o maior goleiro da Bélgica de todos os tempos, muitos anos no Bayern de Munique. E o Nico Kleins. Também era um grande nome da seleção belga, dessa que marcou a geração de 86, né? Se eu não me engano, eles ficaram em terceiro no Mundial, foi a melhor colocação deles até hoje. E esses caras lá eram, pô, tipo o Zico no Brasil, cara, entendeu? E eles, no amistoso que nós fizemos, o nosso segundo time do PSV, contra o profissional deles, eles gostaram muito, né? Estava em pré-temporada, estava bem, novo, e pediram que eu ficasse no clube. E aí foi feito todo o trâmite lá e eu fiquei no clube assinando com eles por 2 anos. Mas é um futebol, na minha época, né, que já tem muito tempo atrás, totalmente diferente do holandês. Muita pegada, eles imitavam muito o futebol inglês, até mais duro que o inglês, sem contar que o fator relevante que dificulta os brasileiros, tanto na Holanda, na Bélgica, que é o tempo, né, cara? Pegar um inverno lá, eu cheguei a treinar e a jogar com menos 10, menos 9, campo todo branco de neve, a bola laranja, e durante a semana toda treinando assim com os campos meio que acabados, né, pelo frio, né, queima tudo. Então, não é fácil, cara, não foi fácil também. No futebol, mas lá já como profissional no futebol belga. Hoje eu vejo, tem poucas informações também, tenho amigos lá até hoje, tanto na Holanda, na Bélgica, mas me informo pouco do futebol de lá, pois hoje não tem atletas nesses países. Acho que mudou para melhor, né, cara? Você vê a seleção hoje belga jogando, é outro nível. É, mas acho curioso que não tem tanto brasileiro na Bélgica também. Será que é a mesma regra da Holanda? Então é isso? Não tem nada a ver. Porque Eu tem acho alguns na segunda divisão. Na primeira tem muito, muito pouco, né? que até hoje não mudou, não. Na minha época, tinha muitos, inclusive muitos maranhenses, fiz grandes amigos. Não, tanto que o Oliveira virou Oliveira, né? O Oliveira lá, não, o Oliveira, tinha o Van Berto, que foi comprado pelo Ajax, né, da Holanda, e tantos outros, cara, que marcaram. Eu também não os conhecia. Mas no Maranhão eles eram muito famosos e tal, e pela proximidade ali, né, da parte geográfica do Brasil, Maranhão e Europa, tinha um empresário. Eu perguntando a eles, tinha um empresário belga que ia lá no Maranhão, levava e ia de caminhão, e os caras se davam muito bem, agarravam oportunidade tantos que muitos moram lá até hoje, casaram, né, ou levaram as esposas, chegaram novos e estão lá até hoje, com família, com passaporte belga. Vivendo uma vida, digamos, tranquila, né, cara? Um país Sim, também bom de se morar.
É, não conheço Holanda, mas conheço Bélgica, né? Conheço Luxemburgo, tudo. Pô, é muito tranquilo, né, cara? Tipo, Pô. pra mim, o estresse é a falta de estresse, pra quem é de São Paulo, entendeu, cara? Você conhece o Luxemburgo? Então você é um cara rodado também, que Luxemburgo é desse tamanho, é como se Sim. fosse uma fazenda gigante e muita, muita natureza linda. Eu conheço o Luxemburgo também, é lindíssimo, é lindíssimo. Falei com o Ranieri, que foi goleiro aí do América Mineiro, muito tempo no Nordeste, que agora é treinador lá em Luxemburgo, cara. É um Pô, negócio que interessante. legal. É Sim. sinal que os brasileiros, principalmente treinadores, estão voltando pouco a pouco ao mercado, entendeu? Você via. Aí eu posso falar de Arábia. O tempo que eu joguei na Arábia era só treinador brasileiro, cara, entendeu? Que comandava ali o Catar. E vou te falar alguns nomes: falecido Caio Júnior no Garafa, Silas no Arabi, falecido Luizinho, que foi meu treinador no Chamal. E tem mais, tem mais. Era no mínimo ali seis, sete brasileiros na liga, entendeu? E você vê isso hoje na Arábia voltando. Arábia Saudita com bastante treinador brasileiro, Emirados nem tanto, Catar querendo aos poucos, e eu estou tentando isso também com amigos de lá do meu tempo que eu joguei, tentando levar treinadores brasileiros, jogadores brasileiros, bati na trave ano passado, mas aos poucos, no tempo de Deus, a gente vai voltar com essa hegemonia, né, do Brasil no futebol. Então, somos grandes também, não só pelos cinco títulos mundiais, mas o Brasil é muito grande. Quando fala de futebol, todo mundo pensa em Brasil. É, não, e é legal ver os que estão voltando. Pô, o Chamusca chegou, foi campeão de Copa lá, o Mano chegou, o time melhorou bastante, o Carille, pô, recuperou a autoestima até do Al Ittihad, que é super tradicional, ou seja, O o treinador Mikali. brasileiro consegue, né? Mikal tava no Mikali, Al Hilal também, pô, então. grande amigo, falei com ele antes de ontem, gente da melhor qualidade. Então, tipo, tem espaço de novo, né? Tipo, sumiu de uma forma agressiva, mas também convém voltar, porque, tá, não sou. Não é pra gente ser ufanista, somos os melhores do mundo, não seriamente, mas pô, tem espaço pra galera, né? Então, o pessoal conhece muito da bola e hoje em dia acho que até faz uma diferença, né? Que o esporte foi um pouco mecanizado, né, cara? Então, se eu souber quebrar um pouco isso. O futebol hoje tá muita informação. Por exemplo, vamos botar aí nos anos 90, cara, a informação era mínima, né, cara? A internet, né, não tinha começado ainda, né, cara? A internet começando, vamos botar assim, não sei a data exata. E pouca informação, você tinha pouca informação até do teu adversário, era só vídeo, fita cassete, tudo mais. Eu sou dessa época, desculpa. Eu também, pô. Então era Levar muito. meia hora pra baixar 30 segundos do vídeo lá pra ver, mal ver o vídeo do time. Fala, puta, o real player lá. Fala, pô, é difícil, né? Muito pouca, era muito pouca informação. Você vê hoje, cara, você entra na internet, tá, e tem o treino do Real Madrid, tem o treino do Chelsea, tem. Como é a preparação deles, a pré-temporada, tem tudo. Claro que você não vai copiar, mas, cara, você pega um grupo. Eu falo muito isso, que futebol não se faz em um mês, 2 meses. Para fazer uma boa equipe, é no mínimo aí 1 ano e meio, 2 anos. Claro, entra um, sai outro, mas aquela base é a mesma. Então, você pega uma boa equipe, com uma boa gestão, com uma boa comissão técnica. Você chega porque você tem as informações, além de você ter o profissional, que a gente já falou no caso do head coach, né, o treinador, o cara está super preparado. Esses nomes que falamos, todos são licença pró, e os que não são pró são A, também estão preparados, porque estão muitos anos na batalha. Mas a informação hoje no futebol é brutal, cara. Então, antigamente você via, vamos lá, exemplo, Brasil e Venezuela. Porra, 7-0 Brasil, 9-0 Brasil. 8-1 Brasil. Hoje em dia tu não vê mais isso, é raro. É uma goleada assim. Você via a Islândia, pô, o pessoal ria, falava de Islândia na Europa. Porra, você vê Islândia Você só como. respeitava um que jogava lá no Manchester United. O resto, cara. Era o único também que eu conhecia. Você É. vê a própria Finlândia, eu joguei na Finlândia. E você vê hoje a Finlândia na Eurocopa, coisa que era impensada antigamente. Então, sinal que o futebol nesses países considerados com menos tradição está evoluindo também. Temos que respeitar, porque, como eu falei, cara, nós somos
pentacampeões. Mas temos que respeitar todos os outros países, as culturas, aprender também com eles e tentar sermos seres humanos melhores e profissionais melhores também, porque você vê aqui, ó, vou te dar um exemplo, na própria Tailândia, onde eu estou agora. Cara, a Tailândia tem ótimos jogadores locais, claro que não são todos. E aí, qual é o ponto forte deles? Velocidade. Eu falo, tem alguma coisa na gente que é oriental que já sai correndo, cara. É um negócio meio maluco, cara. Eu não sei de onde vem, mas. Pô, você sabe, a maioria deles, né, eles não são muito altos, No meu então caso, né? prevalece a velocidade, né? Quem é mais baixo, eles costumam ser mais rápidos no futebol, então eles têm uma força boa, velocidade, eles têm boa técnica. Então, quando você pega um jogador e ele é bem trabalhado aqui, cara, fica um super jogador. Tanto que hoje você vê jogadores tailandeses na J-League, na Liga do Japão. E isso aí, no tempo que eu jogava aqui, também era improvável. Fala, porra, o pessoal dava risada. Mas a gente vê a melhora e o profissionalismo do futebol nesses países, entendeu? E eu acho que o grande lance disso tudo é a base. Se você. Quando eu cheguei aqui na Tailândia, eu falo muito sobre a Tailândia, cara, a base praticamente não existia. Eu cheguei aqui em 2011, a base era Buriram, né, que sempre teve uma base legal, o Montong, vamos dizer aí, mas sei lá, mas bota aí mais cinco, seis times. Isso eram os Poxa, já é clubes de base. insuficiente, né? Convenhamos, né? Outros times nem tinham base. E os jogadores aqui. Os treinadores, vários treinadores brasileiros que eu já conversei, eles iam buscar, que eles trabalharam nas divisões de base aqui da Tailândia, da seleção, eles iam buscar jogador na escola, cara. Então, tu vê, isso aí eu tô falando de um ano de 2000 e, vamos botar assim, conversando com eles, né, não tava aqui, de 2006, 2007 para cá. Então, isso aí é improvável no Brasil tu pegar. Vamos botar aí no ano de 2010, tu vê jogador de 14, 13 anos, 15 na escola. Não, eles já estão. O Brasil está muito No... evoluído, em relação à base, né, cara? Sim, eu faço alusão ao brasileiro que tá no, sei lá, no badminton que eu fui ver nas Olimpíadas lá, que é um projeto social que tem que dar muita sorte conseguir achar um cara talentoso em tão pouco tempo brilhar, que nem aconteceu. Mas e uma coisa que você puxou interessante no teu histórico é que assim, você tem uma passagem rápida pela América Central, mas você fala de Finlândia, né? Finlândia. Desculpa, desculpa. Não, não, você ia falar de América Central? Não, você falou do quê? Não, não, eu vou esperar você completar. Não, e fala de Finlândia, que, pô, com os caras que eu converso em Finlândia, eles falam, futebol não é o primeiro esporte, então para eles conseguirem levar num campeonato europeu, que é super difícil ter vaga, tudo bem, aumentou a quantidade de vaga, aumentou, mas é super difícil, pô, tem um trabalho, além do clima lá, ser muito mais frio ainda, né, Boa. convenhamos. Então, tu falou de América Central, eu tive, depois dessa passagem aí da Bélgica, né, onde eu fiquei 2 anos, tive um convite para ir jogar na Argélia. Eu joguei na Argélia, não sei se consta aí no. Não, não. Eu joguei 1 ano na Argélia, ali eu vi o. Não o sofrimento, porque assim, eu morava no deserto do Saara, numa base de petróleo, cara. O nosso time era patrocinado pela Sonatrach, que era uma petroleira de lá, acho que é a maior até hoje, e eles pagavam muito bem. Assim, foi a primeira vez que eu ganhei um troquinho no futebol, digamos assim, um dinheiro digno, né? A grana foi legal. E Eu não tinha fui nem onde jogar. gastar, então, né? Porque tava isolado lá, isso. Vai gastar onde no deserto do Saara? A cidade micro. Então, ali foi um grande aprendizado para mim, porque eu tava eu e Deus, né, cara, numa base só treino o jogo, o futebol de lá, muitos bons jogadores, eles copiam muito o Brasil, tanto que eles falam que eles são os brasileiros do Saara, do norte da África. É, porque os caras viram tudo francês, né? Se fosse repatriar todo mundo, né? Pô, seria uma puta seleção, né? Pô, porque ali eles foram colonizados pela França, né? Então Sim. todos lá falam francês, árabe francês, e vão tudo jogar na França, porque eles vão com, digamos assim, com o passaporte, né? E pô, foi um grande aprendizado. Foi assim, onde eu joguei com um grande público a primeira vez. Joguei contra o GSK Kabylie, que é o amarelinho lá, que é tipo o Flamengo no Rio. Pô, cara, tinha 50, 50 e pouco mil pessoas no aquecimento, já tremia tudo. Então foi um grande aprendizado. Lá só tinha um problema no meu tempo, éramos poucos brasileiros.
Era até loucura quem ia para lá, porque lá, né, todo mundo fala que tem muito terrorista, isso e aquilo, mas ali atrasava muito o salário. Então, eles pagavam a luva muito boa, que é uma. Né, para quem não entende nada, todo mundo Um fala, incentivo, né? Um não bônus, entende. né? A luva era muito boa e foi por isso que eu fui. O salário atrasava muito, era meio inconstante, mas no final, antes de você ir embora, eles sempre acertavam tudo. Era só você proceder bem. Não tinha também como proceder errado. Lá tudo são muçulmanos, né, cara? Tudo é proibido. Então foi um grande aprendizado essa passagem de um ano que eu tive na Argélia. Aí o que que aconteceu? Eu assinei mais um ano na Argélia, eles queriam me naturalizar. E, claro, ia rolar uma grana, mas não muita. Eu falei, pô, cara, não sei se vale a pena. E não queria mais. Aí não queria ficar mais lá, cismei que queria jogar no Brasil ou em qualquer outro lugar. Paguei para sair. Fiquei nesse tempo aí uns 2, 3 meses empregado. Foi a única vez, graças a Deus, que eu fiquei 2, 3 meses empregado. E aí surgiu a Finlândia. A Finlândia veio, que por acaso, a convite de um amigo. E aí eu fui para a Finlândia, onde eu fiquei lá 4 anos, né? Adoro o país até hoje, tenho muitos amigos lá. Só que lá, como você falou muito bem, o primeiro esporte é o ice hockey, é o hockey no gelo, e o futebol vem em segundo lugar. Não paga-se muito, até hoje não paga-se muito lá, mas é uma vida tranquila. Os presidentes dos clubes me davam tudo do bom e do melhor, então eu até acomodei um pouco, porque não vinha nada melhor. Você na Finlândia, então já tinha outros planos e tal. Foi quando veio o convite do Catar, e aí eu falei: ah, agora é a minha chance de novo de voltar à Arábia, mas no país do Golfo, um país que não se compara com a Argélia, né? Com todo o respeito à Argélia. Eu faço questão de tentar falar com brasileiros no mundo todo. Sempre que eu já falei com gente nos países africanos, é incrível. Já falei com bastante gente, até para desmistificar. Também tem coisa complicada, como todo mundo imagina, mas tem coisa muito boa. Falei com um brasileiro na segunda divisão da Nigéria, é um projeto incrível. Então, tem de tudo um pouco, né? Acho que, mas é um mercado também para se explorar. Enfim, acho que tem, falei com um brasileiro aí que joga no antigo Ajax, lá da Cidade do Cabo, joga estádio de Copa, tem torcida, pô, Cidade do Cabo é cidade legal, então é também para mudar um pouco essa cara. Mas falando de Finlândia, é que é um país tão igualitário, né, que acho que ninguém é muito rico, ninguém é muito pobre, e que às vezes acaba acomodando, né, dando a chance de acomodar, porque tudo funciona, né, e tributa-se alto para que tudo funcione, né, então ninguém fica rico, né, assim, nesse ponto, né. Sim, os finlandeses, repito, tem muitos amigos lá até hoje. Eles vivem muito tranquilo porque eles ganham bem. Vamos dizer, um trabalho normal, esquece o futebol, um trabalho normal. Eles ganham muito bem. Você falou muito bem, toda a tributação é muito alta. Só que eles veem o retorno dessa grana. Por exemplo, você vai nas estradas, cara, eu nunca vi essas estradas. Eu já vi em outros lugares, mas as estradas impecáveis, sinalização, etc. A educação também deles. Pô, tanto que eles estão sempre ali na parte educacional top do mundo, corrupção também, baixíssimo índice, quase nada, crime, pô, nada, esquece. Então, é um país com território muito grande, eu acho que tem de 6 a 7 milhões de pessoas, agora deve ter um pouco mais, mas é a população pequena e o território muito grande. Se você olhar, né, no mapa, a Finlândia é um país enorme da Europa, que tu Seu foi time era lá jogar. no norte, lá para Oulu, ou era um lugar mais habitável ou não? Já joguei em Oulu, mas eu jogava perto de Helsinki. Meu time era 2 horas de Helsinki, mas já Era joguei quente também. já. Depois, um tempo, eu voltei à Finlândia, onde eu joguei lá em Oulu também. Oulu, cara, eu peguei o finalzinho do inverno, pô, pelo amor de Deus, cara. De gelo ficou quase meio metro, entendeu? Falei com brasileira que estava do lado sueco, quase, enfim, mais pertinho de Oulu. Ela falava, né, eu morava do lado do Urso Polar aqui, cara. Um negócio... Deve ser na cidade ali de Tórnio, por ali. Ali eu tenho. Teve muitos brasileiros lá também. daí ela fala, putz, cara, é muito frio. Aqui é muito frio. Não, é o único problema. Eu digo que o único problema da Finlândia é o frio, cara. O frio lá é um dos países mais frios do mundo, né, cara? Fronteira ali com a Rússia e tudo mais. Então, esse é o único problema, porque o país lá, tu vê tudo funcionando. Educação lá, a criança vai para a escola 8 da manhã, só sai 4 da tarde, alimentada, já praticou esporte. Não, escolas públicas que são top, parece que
Vamos botar aí uma escola, como se fosse uma escola nossa internacional no Brasil, é a escola pública na Finlândia. Então é outro nível. Então o povo não fica desesperado com nada, porque o governo sempre ajuda, segura desemprego. O desemprego lá não era muito alto. Com essas crises e tal, aumentou um pouco. Mas o governo sempre ajudando com uma boa grana. Então eles estão tranquilos, cara, estão tranquilos. Acho que os brasileiros têm um pouco assim, vamos dizer, a gente poderia ser um pouco Finlândia nesse caso do governo ajudando a população do jeito que eles fazem lá. Não, eu vi um documentário outro dia, só esticando um pouco de Finlândia, que eles estimulam empreendedorismo para o detento. Tinha um detento que aprendeu a programar, empreendeu, abriu empresa, tava fazendo negócio. Eu falei, minha mãe do céu, cara. E a prisão do cara, até eu vi um outro vídeo, o pessoal falando, pô, o pessoal pagaria 4.500 em São Paulo para morar nessa prisão, entendeu? Então, do nível de qualidade do negócio. Então, Não, é realmente impressionante. e complementando da Finlândia, eu joguei lá de 2004 a 2008. Nesse tempo, para tu ver, cara, nesse tempo, quando eu desci ali do meu prédio, tu já via todos tinham os compartimentos assim, eram cinco, para todo mundo já reciclar o seu lixo. Então, assim, eu estou falando de 2004, cara, nós estamos em 2021. E tinha parte do papelão, vidro e tal. Imagina agora, com essas tecnologias todas, né? Como que deve estar a Finlândia nessa questão aí? Então, a Finlândia é um país à parte, cara. É um país à parte. E aí, bom, você fala que teve a chance de mudar de mercado, que ainda você tava com aquela vontade de jogar tudo e correr atrás, você vai pro Catar. E aí, é nessa época que você acaba tendo vontade de ser agente, de ver um mercado diferente. Como é que foi? Porque você conheceu tanto mundo, mas hoje seu trabalho, indo direto ao teu trabalho agora, ele é mais focado nesse lado do mundo, né? Sim, a chance do Catar também foi com um treinador brasileiro, né, com o Niso. Sou muito grato ao Niso, João Paulo Niso, que me deu essa oportunidade. No Catar também eu fui a teste, fiz teste com a minha vida profissional, acho que em três clubes. E o Catar foi um deles, né? Fiz teste no Messaimir. Pô, eram 15 candidatos para uma vaga. Eu não sabia. Quando ele falou, ó, tá aí a proposta, vem. Eu falei, pô, vou pro Catar, tô bem. Todo jogador quer jogar no Catar, no Emirados Árabes, vamos dizer, Arábia Saudita. Falei, a chance que eu vou dar uma melhorada agora, né? Chego lá, era teste, tinha brasileiro, tinha africano, tinha gente de todo lugar, tudo na minha posição. Falei, ai meu Deus, Fui fiquei lá prestar meio. vestibular e nem sabia, né, cara? Tem X por vaga Porra, aqui. fiquei lá um mês e meio em teste, passei, ficou eu, pô, e jogadores, tinham jogadores melhores do que eu. Só que eu estava numa constância legal, super focado, sabia que o desafio, né? Sabia que era teste, mas não com tanta gente. E passou 3 meses depois, eu era capitão do time, cara. O Niso, infelizmente, saiu. Veio o Youssef Adam, que foi meu treinador. Ele trabalhou com o Paulo Autuori na seleção sub-23 do Catar. Isso aí depois, né? Ele trabalhou depois. E ele foi o capitão do Al Gharafa a vida toda. É um grande nome até hoje. Ele está sempre treinando clubes na Série A do Catar. Ele estava no ano, essa última temporada, ele estava no, se eu não me engano, no Karatiat. Entendeu? Então, enfim. E eu de jogador que foi fazer teste, 3 meses depois era capitão, entendeu? Então foi uma diferença assim muito grande. Aproveitei essa oportunidade, tanto que na hora que o Youssef chegou, foi essa história legal, teve a preeleção dele lá no clube, né, o CT super, pô, essa equipe é muito organizada, o CT com três campos, na minha época tinha dois, agora tem três, e tudo do bom e do melhor, paga-se super em dia, uma equipe muito boa. E aí o Youssef saiu, todo mundo da sala, eu fui sair, lá eles me chamavam de careca, né, meu apelido, não sei por quê. Aí ele falou, Até porque você careca. fala, não, mas pô, mas o cara. Ah, até referência ao ídolo de São Paulo, tudo, né? Tudo bem, pô. Até agradeço, né? Pô, uma boa referência, né? Aí ele falou, careca, você fica. Falou em inglês, né? Você fica. Aí eu fiquei, pô, me tremendo todo. Falei, vai ser, chegou agora, vai mandar embora. Só pode três estrangeiros, né? E aí ele falou, ó, vem acompanhando alguns jogos, já estava cotado para ser o treinador, vi que você fala outros idiomas aí com africano e com jogadores locais e tal, eu quero que você seja meu treinador, você está preparado? Eu falei, porra, Brasil tão forte, cara.
Falei, pô. E aí a ficha foi caindo, eu fui ficando, fiquei lá por 3 anos. E sou muito grato também, tudo que o Catar pôde me proporcionar e os amigos que eu tenho lá até hoje. Ontem mesmo falei com um grande amigo lá. Então, e é um mercado que eu estou tentando explorar nesse lado do agente, né? Só que é um mercado um pouco mais fechado, são menos equipes, mas eu vou conseguir chegar lá. Na Copa agora eu pretendo ir para reativar todos os laços que eu tenho, né? Jogadores que jogaram comigo hoje são managers, outros são treinadores, outros trabalham na federação. Então eu preciso, e se Deus quiser, entrar nesse mercado com os nossos atletas, comissão técnica, etc. Que é, pô, convenhamos, né? Esse é um país que investiu muito em esporte como um todo, né? Acho que não só por causa da questão da Copa. Quem viu, teve Mundial de Handball, pô, os caras quase foram campeões do Mundial de Handball. Os caras estão querendo fazer algo diferente, tanto que em nível continental mostraram competência, né? Então é um mercado naturalmente interessante, acho que ficou mais, né? O Catar, por exemplo, tem a Aspire, né? Que é a número um referência de, como que eu posso te falar? De reabilitação de atletas. Vem atleta da NBA, entendeu? Para tu ter uma Não sabia, noção. não sabia. Lá tu entra na Aspire, tá em inglês, né? Número um do mundo, a placa da FIFA grandona. Então, por exemplo, para eu e todos os atletas, todos os profissionais do esporte que trabalham no Catar, você precisa passar pelo teste da Aspire. Porra, cara, é 2 dias de exame médico, teste físico, tudo lá. São coisas que eu nunca fiz na minha vida. Tinha aparelho que eu nunca vi. Eu falei, cara, então a estrutura que ele, como você falou muito bem, o investimento deles no esporte em geral é muito grande. E no futebol, eles não medem esforço. Tanto que você vê a Copa, né? Vai ser lá. E se eles, o árabe é o seguinte: ele gostou do jogador, cismou que o jogador é aquele jogador. Por mais que ele jogou em time grande ou time menor. Aí esse é um grande problema também. Por exemplo, manda um jogador. Aí ele gostou. O jogador não pode ir, ele não quer nenhum outro, não. Ele quer aquele ali. Então, mas eu gosto muito da cultura árabe. Acho que eu tenho um pezinho lá, não sei. Tenho muitos amigos em toda a Arábia, né? Todos os países da Arábia. Agora, uma coisa que é curiosa, que logo depois, eu falei com muita gente já na Tailândia, até, inclusive o pessoal assessorado por ti também, mas tem muito brasileiro hoje em dia, mas tem por causa de uns caras que começaram uns 10 anos atrás, né? E tipo Douglas Coco e pô, você, né, cara? Ah, joguei contra o Douglas. Cara, aqui, falando da Tailândia, é um ponto legal. A gente tem muito que agradecer a galera que vem lá de trás, né? Eu joguei muito pouco tempo na Tailândia, vamos dizer, no total eu joguei 2 anos e meio e parei. Eu já estava veterano, vim, né, poder trabalhar aqui. Joguei em alguns clubes como o Bangkok United, o Nakhon Ratchasima, que é o Sohwath Cats, e o Thai Honda. E aí eu parei. Mas a gente agradece a galera lá de trás, cara. Tá entendendo? Teve a galera aí. Teve muito mais antes também? Teve muito mais. Teve a galera. Cara, eu acho, eu não sei, eu posso estar falando besteira. Eu acho que os pioneiros mesmo foram o coach Reuter Moreira, o Borges. Eu acho que essa galera foram os pioneiros. E aí daí veio os jogadores, né? Eu te falo vários nomes que vieram lá de 2006, 2007, 2008. Isso eu não estava aqui, eu cheguei em 2011. Só que o boom vamos dizer assim, o boom da Tailândia, eu acho que aconteceu nessa época aí, de 2011, 2012, né? Deu um boom, vamos dizer, financeiramente, as melhorias de estádio, de CT, os times investindo na base. E você vê ali 2017, 2018, 2019, não tão bem. Claro que subiu muito rápido, o elevador deu uma estagnada, deu uma queda, e agora. O coronavírus dificultou muito, você vê algumas equipes sem condições, né? É, Outras porque o com país é muita. turístico, né? Ferrou. Sem turismo é complicado, né? Esse está sendo o grande problema. Então, valores que se pagavam antes em algumas equipes, hoje não se paga mais. Mas tem outras equipes com muita grana, com poder financeiro muito grande, e também com a estrutura muito grande. Isso está sendo legal, porque eles estão investindo muito na estrutura. Dando melhores condições para os atletas, entendeu? Mas essa galera que veio lá de trás que abriu portas, entendeu? E no caso do agente, né, vamos dizer assim, empresário, o pioneiro aqui foi o Fabinho, entendeu? Eu jogava ainda, né? Tava
parando, e eu vi o Fabinho trazendo a galera, e ele era o único brasileiro que trazia jogadores. E quando eu pensei em parar e abrir minha empresa, registrá-la na CBF, foi o primeiro mercado que eu pensei. Eu falei, por que não a Tailândia, que adora, gosta tanto dos brasileiros? Os brasileiros têm um mercado consolidado aqui, devido a muitos atletas que fizeram história, e por que não tentar e começar na Tailândia? Foi o que eu fiz, entendeu? É, isso até é uma pergunta que eu naturalmente ia te fazer, porque por que Tailândia, né? Que você viu esse boom, né, cara? Porque acho que assim, tem muito país europeu pequeno que tá crescendo, que o pessoal vê como uma forma de ter uma vitrine, campeonato europeu, isso, aquilo, mas tem um pedaço da Ásia que tá voando, que aí e os países em volta por causa daí, né? Então, sobre a Tailândia, cara, eu já vi várias entrevistas até que você fez também com atletas daqui, e a gente sempre vai falar a mesma coisa. Qual é o atrativo da Tailândia? O país tropical, 95% dos clubes paga-se em dia, tinha uma luva de contrato, que era o sign fee, né? Quando você assinava, você ganhava, vamos dizer, um dinheiro legal. Antigamente, hoje são poucas equipes que pagam essa luva muito boa. Salário em dia, os times procurando se estruturar cada vez mais, um campeonato muito bem organizado, tanto a Série A, a Série B e a Série C melhorando. A maioria dos jogos, a Série A e a Série B, eram ao vivo, todos os jogos, como se fosse a Sport TV, o canal aqui local, passava assim muito bem. E eles procuram muito, vamos dizer, não copiar, que não é uma palavra assim adequada, mas eles Inspirar, se né? inspiram muito no Japão. Então, a Thai League, eles se inspiram muito na J-League, então é bem parecido. Claro que vamos dizer que a J-League tem um nível ainda acima, mas você vê, como eu te falei antes, jogadores jogadores locais indo jogar no Japão. Então, sinal que a liga tá forte, não só financeiramente em alguns clubes, mas também tá forte de qualidade técnica, em geral, qualidade dos jogadores. Não, é que eu sempre falo com os caras, se impressiona que se, eu acompanho a J-League desde 94, lá quando o Zico, o Rui Ramos, uma galera chegou. E agora tem uma J3 que tá consolidando. Mas a Thai League, cara, se não fosse a crise, tava com a Thai 4 aí, né? Então, foi, pô. Sim. Um negócio de coisa de louco, né? Sim, aqui eu vejo ainda muito poder de crescimento, que você vê times novos que hoje estão na T3, né? A T3 seria, para quem não entende aqui o mercado, seria a Série C nossa do Brasileirão. Então, é a última divisão aqui. Então, tem a T1, T2, T3. Aqui a T3, você vê times novos fazendo investimento, que times que estão ali brigando para cair da T1 pagam. Aí você fala, cara, mas é a terceira divisão na Tailândia, paga esse valor. Por quê? Porque eles querem ser grande, não é só pagar. Eles estão se estruturando. Você vê um time, por exemplo, de T3, tem aí dois, três nomes, você vai, pô, tem CT, tem isso, tem aquilo, tem boutique do clube, tem, sabe? Então, paga uma moradia ótima para o jogador, tem todo a parte médica também, isso e aquilo, toda a estrutura. Eu falo, cara, então eu vejo muita melhoria aqui. Eu acho que ainda vai crescer muito com a economia mundial fortalecida, que eu acho que com as vacinas e tal, eu acho que a Tailândia ainda vai voltar o seu crescimento passo a passo, entendeu? Porque... E aí, bom, de Tailândia, que nem eu falei hoje com o Vitor Cardoso, já conheci alguns atletas. Eu conhecia muito bem o Bruno Paulo, porque eu sou Ponte Preta, mas eu torço também pro Brasil de Pelotas. Bruno Paulo arrebentou no Brasil de Pelotas. E até conheci um pouquinho. Assumo que Tai 3, Tai 2, eu não conhecia muito. Agora, eu não sabia quase nada de Hong Kong e tem muito brasileiro, né, cara? Ah, sim. Hong Kong, eu joguei lá um ano, né? Eu joguei aqui 2 anos, joguei um ano em Hong Kong e depois voltei, né, no meu último ano, em 2014, para jogar pelo Thai Honda, 2015 também, aí eu parei. Então, em Hong Kong, cara, eu sou grato ao Fábio, né? Lá, o Fábio está lá muitos anos, Fábio Alcântara, ele foi o que me levou. Ele é jogador ainda, né? Tá com, se eu não me engano, 40 anos, 41, e ele sempre faz levando jogadores. Então, sou grato pela oportunidade.
Depois pude fazer negócio com ele, levamos o Bruno Correa lá para o Istanbul, que é um grande clube, né? Chegou a, se não me engano, jogou o playoff da Champions É, League. o Istanbul pegou vaga de novo agora, né? Para campeonato Sim, regional. o Istanbul é um grande clube de Hong Kong. Então, eu quando fui para lá, eu só sabia do país alguma coisa, né, cultural, mas do futebol nada. Não é um futebol fácil de jogar também. Só lá paga-se em dia. Só vejo um problema lá que muitos clubes lá, você sabe, né, cara, o metro quadrado caríssimo, poucos É, eu clubes. falo, lá é muito caro, né, meu? É muito caro. E a vida, pelo amor de Deus. Então lá o metro quadrado é muito caro. Então poucos times têm o seu CT, eles treinam em campo sintético. Claro, sintético, quando se fala sintético, não é sintético, sintético de qualidade, mas não é a mesma coisa. O jogador, tu imagina, tu jogando, tu treinando um ano no sintético, sendo veterano ou novo, isso afeta. Mas lá não tem o que falar de Hong Kong, só agradecer a todos. E lá tem muito brasileiro e É, muitos então, na bons. seleção tem brasileiro, né? Cara naturalizado, tudo, né? Então, Vários, e a maioria, muitos deles, eu joguei com eles e joguei contra. Então, quem vai para lá também gosta, está recebendo em dia, e vai ficando por lá. Está num país muito bom e tá agarrando a chance. Eu falo que o atleta tem que saber qual o mercado que ele está, por que que ele está ali e agarrar a sua chance, entendeu? Então, é oportunidade boa para todo mundo. É, eu falo, tem alguns países, eu falo Japão, alguns Coreia, Tailândia, Hong Kong. Quando o cara chega a ver que é uma boa oportunidade, eu vejo caras fazendo a vida lá, né, cara? Então é interessante que é lugar que, tirando o Japão, acho que o pessoal não fala muito, né? E mesmo no Japão, eu vejo que o pessoal não fala quase nada. Tipo, eu que acompanho com mais naturalidade, até tem um pessoal que acompanha um pouquinho, mas. Pô, como é interessante, o pessoal às vezes não tem ideia. Comecei a ver Macau também. Tá tendo gente que foi bastante tempo em Macau, então. Impressiona porque, claro, eu sempre falo que a grande mídia vai fazer o trabalho dela. Eu entendo, mas pô, tem muito brasileiro, tem muito espaço, tem muito mercado que o pessoal não tem nem ideia, né? Sim, é o futebol, cara. Como a gente tinha falado antes, com essa tecnologia toda, o futebol mundial está dando oportunidade para todos. A gente sabe que com a pandemia agora, não tanto, né? Você falou bem, para trazer um jogador para cá, para eu vir mesmo agora aqui, foi uma grande burocracia e eu precisava vir para visitar os meus atletas, né? Uns renovaram o contrato, outros estão vindo, outros estão em quarentena no hotel, mesma coisa que eu fiz, hoje eu não estou mais em quarentena, mas uma burocracia muito grande para você vir hoje para viajar a trabalho, como estou aqui. Então, o mercado está para todo mundo, é você saber aproveitar a tua chance, né? Digo para todos os profissionais do futebol, cara, tá no mundial, mundial, a chance é mundial. Então, é você ver se lá tá bom, por que trocar? Porque, né? Então, se tá bom, vai ficando. Mas quando é que você falou que consultou a família, tudo, até quando é que surge, pelo menos a ideia de ter marketplace, cara? Como é que. É, cara, isso aí. Eu fiz tipo, tinha uns quatro, cinco nomes, né? Ah, não, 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 por causa do nome, mas digo, quando é que surge a ideia do negócio mesmo? Que foi quando você chegou na Tailândia? Ou foi Não, eu já estava antes? no Brasil, eu já tinha voltado para o Brasil, já tinha parado de jogar e decidi que eu ia começar a agenciar, né? Fiz o Ah, não curso. era um negócio antes, muito antes, nem Não, nada, não? não, não. Claro, nos últimos 2 anos ali que eu jogava, eu estava pensando já o que que eu ia fazer depois da profissão, que isso é qualquer jogador que passa dos 30 começa a pensar nisso, é normal e natural, né? E aí comecei a pensar nisso, comecei a estudar, ler muito, sempre gostei de ler, estou lendo menos ultimamente, isso me faz falta, mas comecei a estudar muito o mercado. Então, o que era preciso para ser um agente? Então, tinha acabado o agente FIFA, que era antigamente. Era só você se filiar à tua federação local, sou residente no Brasil, me filiei à CBF. Fiz os cursos que ela pediu para serem feitos, abri uma empresa, constituí uma empresa, contratamos uma contadora, temos a parte jurídica, né? Nosso advogado. Então, temos todo um time, montei toda uma base com calma, com pessoas de confiança. E a gente montou todo o time. Tem o pessoal da mídia, tem o pessoal da arte, tem um assessor. Então tem todo o time. Eu não trabalho sozinho. Tem o pessoal do scout, que
que dá uma moral para a garotada, né, da base, e também avalia os meninos da base. Eu pretendo futuramente expandir mais, não ficar no mercado do Rio de Janeiro ali na base, porque o Brasil é enorme, né, e o custo é maior quando você sai ali do Rio. Então fui fazendo com esses amigos, que eu sou muito grato, que estão trabalhando comigo até hoje, em sua maioria, fazendo a base. Aí eu constituí a empresa, mas eu não tinha jogador. Eu falei, pô, tô com uma Montei para empresa. concessionária, só não tem carro, cara. Pô, Tirando isso, pô, tá maravilhosa, cara. só isso. Aí eu comecei a ver as brechas do mercado, vamos dizer assim. O treinador aqui do Honda, né, o japonês, sou muito grato a ele também por tudo que ele fez comigo. O Masa Mitaki, que hoje ele é o treinador, o head coach do Prachuap, da Thai League. Ele me liga, ele foi meu treinador, né? E ele estava de diretor-geral da Honda. Olha, Marcos, eu quero um atacante assim, assim, assim. Eu falei, cara, é meio difícil esse cara aí, mas vamos procurar. E aí foi quando eu trouxe o Ricardo Jesus no Thai Honda, que também abriu muitas portas. Ele foi artilheiro, o time subiu a Thai League, né, cara? Aí veio o Rafinha também, que não era da minha empresa. Mas a gente fez uma parceria, foi muito válido também, sou muito grato, ele ajudou muito o Ricardo e ao time, e nós subimos, e aí daí foi, aí veio Bruno Correia, né, que acho que você já entrevistou ele lá no Rala, já estamos trabalhando. Gente fina pra caramba, muito engraçado, cara. Pô, Pô. não, eu dei muita sorte, cara, com essa galera que eu estou trabalhando, sou grato a todos, veio o Arisson, o Chulapa, que você também entrevistou, se entrevistou, Só cara, e gente fina, cara. Gente. porra, Bruno Paulo e muito mais, cara. Teve outros que, infelizmente, tiveram a lesão, tiveram que voltar, mas a galera toda que veio, 90% do que a gente pôde ter oportunidade para a gente, para eles agarraram a chance, entendeu? E estão fazendo daqui o seu mercado, ou deixaram um legado aqui, entendeu? Com alguns com títulos, entendeu? Com É, então, artilharia. isso é outra coisa que chamou atenção, né? Vocês foi uma, 2 semanas, vocês postaram quantidade de títulos, eu já tinha visto, mas não tinha parado para consolidar tudo. Até o Thiago Luiz, vocês tiram, que jogou na minha macaca, jogou um monte de clube. Pô, foi pro São Bernardo, nem São Bernardo nem tava lá no topo, foi campeão, cara. Putz. Sim. Então, vamos dizer que a gente está, na maioria, apostando nos profissionais certos, né? E tem que ter um pouco, para ser campeão, tem que ter um pouco de sorte. Então, já fui Sim, mas. campeão também como atleta, eles estão sendo campeões na sua grande maioria, né? Você vê aqui o espanhol ajudou o David a subir o time aqui do Conquer United para a Thai League. Então, vários títulos aqui já tivemos na T2 para T1, né? O Bruno Correia no antigo Air Force, o Thiago Chulapa no Hyong, Arisson no Hyong, e vou te falando vários. Então, graças a Deus também, a gente esse ano estamos tendo bastante títulos também, que é importante, né, cara? Isso não é fácil, né? Em qualquer divisão, em qualquer país, os atletas estarem bem, representando bem o nosso país, primeiramente, porque é uma bandeira que a gente leva muito pesada, porque fala de Brasil, fala de Neymar, de Ronaldo, de Romário, de Pelé, de Zico. Então, nem todo mundo tem esse talento. Então, mas você vê atletas, todos esses que eu citei, a maioria tiveram uma grande base no Brasil, de clubes grandes. Então, chegou aqui e deu sorte. Não, ninguém deu sorte, cara. Todo mundo trabalhando desde lá, desde muito jovem, para ter uma oportunidade. Então, eu acho que muitos desses atletas que têm uma base sólida, eles precisam de oportunidade, e até quem não teve base. Você vê, eu conheci o Vinícius Prat, da Prat, né, que é o agente do Leandro Damião, lá em Porto Alegre, quando eu morei lá, e ele me disse, sentado no escritório dele, que o Leandro Damião jogava no Amador, já com 18 anos, mais ou menos, Ele ele jogava foi. na Varsa aqui em São Paulo, tudo, né? Porra! Então, oportunidade, cara, não só brasileiro, qualquer atleta precisa de uma oportunidade, mas ele precisa estar pronto para o desafio, porque o desafio não é fácil. Você chega, por exemplo, para a Tailândia, o idioma é outro, o clima é parecido, a cultura é totalmente diferente, a culinária, que poucos falam, é totalmente diferente. Se o cara não está preparado, volta, entendeu? Então não é só jogar futebol, entendeu? Então, não é fácil para você ter uma vida bem-sucedida no exterior ou se aproximar dela,
Vários desafios, vários obstáculos todos os dias, né, cara? É, porque além disso, tem que contar com sorte também, mas alguns fatores tem que ajudar para a sorte virar também, né? É um negócio meio. É. É, Isso até que eu. porque o jogador ele não joga sozinho, é um esporte coletivo, então não adianta. Vou te dar um exemplo. Eu joguei com o Renan Oliveira, né, no Catar, trabalho com ele. Ele teve no Army United, que é um dos grandes aqui da Tailândia. Eu vi jogos dele, que ele só estava com estrangeiro, só com eles, dois estrangeiros machucados. Eu vi jogos que ele decidiu, ele e os tailandeses. Só que eu vi jogos com três estrangeiros que ele jogou bem, mas não decidiu. Então, não deu liga ao time. O time não deu liga. E era um time muito bom, entendeu? Era um time muito bom. Então, você vê, ah, não é por isso que o jogador é isso, só que o jogador é ótimo. Só que o time não deu liga. Aí você vê o Rayong, que poucos apostavam, e eu sempre acreditei, tanto que eu comecei a trabalhar com eles lá atrás. E o time subiu. Ah, deu sorte. Não, foi muito trabalho, cara, entendeu? É que você também tem esse olho de, claro, que você falou, você até pensou em ser técnico, você já tinha um olho, já tinha vivência, tipo, é um pouco diferente, né? Eu falei com um jogador e foi pra Divisão 2 na Arábia Saudita. Ele falou que ele tava no Bahrein, tava num projeto super grande, mas ele viu lá e falou, putz, esse time não vai dar liga, cara, essa combinação não funciona, abriu mão num contrato grande e se mostrou certo. Agora, nem todo mundo tem, desculpa o palavreado, colhão e nem essa visão toda, né? Tipo, não sei se. Não, a gente, claro, a gente procura errar menos, cara, porque a vida ensina, não só no futebol, mas em qualquer parte dela. Mas a gente já vai em mercados que a gente já conhece. Por exemplo, eu já tive também atletas na Arábia Saudita, já tive atletas no Emirados. São ótimos mercados. É, 90% dos times, tu fecha o olho, vai. Já tive atletas na Série A do Kuwait, fecha o olho, vai. Na sua grande maioria dos times lá, 50%, fecha o olho, vai, nos grandes. Aqui na Tailândia. Então, são mercados ali consolidados. Agora, tem outros mercados que ninguém sabe o que vai passar. Então, eu tento evitar, entendeu? Eu tento evitar alguém. Esse até é o que eu ia perguntar, qual que é o segredo de, pô, você ter assessorado os caras estão tá ganhando título, tudo, tem sorte, mas também tem um. Ou seja, nada na área que você conhece já bem o pessoal, já tem uma noção da liga, dos clubes, porque a gente vai ter um monte por aí, certo? Não só brasileiro, mas vai ter. Como eu te falei, no começo eram poucos. Brasileiros éramos só dois, como eu te falei. Eu vim depois. Hoje você vê a gente aqui, todo mundo é a gente. Entendeu? A gente coach, né? Todo mundo é hoje em dia, né, cara? Então, também tem, claro. Mas todo. Eu acho também que o valor aqui caiu um pouco devido à grande procura. Entendeu? Pô, a procura ficou enorme. Tailândia, futebol na Tailândia. E acho que isso também, alguns times caiu um pouco, porque antigamente eles não tinham essa facilidade toda para trazer jogador. Hoje, né, tem muita procura. Mas Esse é o futuro isso é aí, bom né? Sim. porque quem está fazendo um bom trabalho profissionalmente, eu não digo só da minha área, não, de qualquer área, do atleta, da comissão técnica, ele vai continuar. E isso é bom que venham cada vez mais bons profissionais, bons brasileiros. Como os que já vieram aqui, como que estão até hoje, levantando essa bandeira pesada, do Brasil, né? Que eles adoram, repito, eles adoram os brasileiros aqui. A sua grande maioria veio e deu certo. Teve uns que não deram tanto certo, mas a grande maioria veio e deu certo. É, sim, e bom, mundo, imaginando que o mundo comece a voltar ao normal agora no segundo semestre, a gente bate na madeira aqui, tudo com vacinação, tudo que vai rolando. O que é o futuro pro teu negócio aí? Porque, pelo que eu entendi, você já tá bem consolidado aí, claro, tem espaço para crescer, só que você conhece o mundo, né, cara? O que você vê? Mundo. Você falou do pessoal mais novo, tudo, mas não sei o que você pode compartilhar de projetos, de ideias. Sim, cara, eu pretendo, eu espero que esses mercados da Arábia, da Tailândia, voltem ao seu normal, né? Que está tudo muito difícil. Hoje, para você trazer um jogador aqui, eu te falei, é uma burocracia enorme, é seguro Covid, seguro de vida. Visto, antigamente você pegava e vinha. É, quarentena de hotel, que é caríssimo, então tá muito complicado. É, o meu objetivo é continuar trabalhando nesses mercados, porque os atletas, em sua grande maioria, vêm dando bom resultado. E já há 3 anos eu invisto na base. Queria ter mais atletas, só que é custoso, né? E a gente vem investindo na base. Temos atletas no Botafogo do Rio, no Fluminense, né?
E quero ter passo a passo mais tempo também com o pessoal que trabalha comigo para a gente poder fazer mais. Que a gente, isso é bom falar. A gente, eu costumo não pegar a obra pronta. Chegar lá no Flamengo, aí, quem é o fera aí? 13 anos, aqui, tá aqui, ó, pá. Não, até porque é caro. Então eu gosto de fazer a peneira. Tiver que subir favela, eu subo, já subi. Tiver que ir na roça, eu moro no interior, né, cara? A gente sobe, vai na roça. Então quando eu sou convidado, quando fui já convidado por escolinhas, igrejas, etc., eu fui e tenho mapeado vários bons atletas de sub. Eram bem jovens, de sub-11 a sub-14. E agora, com a pandemia, se Deus quiser, com a vacina e melhorando, a gente vai levá-los nos clubes, como levamos esses atletas e deram certo. Levamos outros também, até agora não deu. Não é por isso que eles são ruins, não. Vai ter chance para todo mundo. Só que eu pretendo fazer como faz o Fluminense, só que isso é muito caro. O Fluminense, quando você vai lá na base, é mapeado o Brasil todo e eles têm cada ponto do Brasil. Não é, não digo nem a escolinha dele, que se chama Os Guerreirinhos, mas eles têm algum olheiro espalhado em cada lugar do Brasil. Então, eles fazem uma peneira já com os meninos tudo certo, o pessoal do Fluminense vai, os observadores, Ou seja, e Xerém não é lá por acaso, acompanha ao né? vivo. Oi? Xerém não surge por acaso também, Não, né? não, tá maluco. Eu já fui em várias reuniões lá. Nada é por acaso, nada é por acaso. É muito trabalho. A estrutura lá é gigante. Eu joguei na base contra o Fluminense Xerém, que tinham dois campos de um lado, um do outro. Hoje você tem cinco ou seis de um lado e mais três de outro. Nove campos, oito ou nove campos, se não estou enganado. Então você vê o crescimento do Fluminense, quantos atletas já revelou o Fluminense, não só o Fluminense, você vê também o trabalho do Atlético Paranaense. Então, mas o mapeamento deles, a forma que eles fazem a captação é muito bom. Então eu procuro futuramente, porque isso é investimento muito alto, fazer isso, entendeu? Estou Porque é um tentando. negócio fixo, você bota uma semente, você não sabe se sai uma árvore de lá, né, cara? E assim tem que E... ficar carregando, né? Então. Eu estou tentando angariar recursos aí com o pessoal do Bahrein, que a gente tem, sempre tivemos jogadores lá, tenho grandes amigos lá, né? Mas não é fácil, a gente está ali no começo do planejamento. Pô, bem legal, porque já falei com muito cara aqui que surge de cidade muito pequena e é difícil. Às vezes tem muito talento perdido aí que eu falei com os que deram certo, mas imagina quantos não chegaram nem perto, tipo, de que poderia ser e tá aí Ó. perdido, né? Porque o país é gigante, né? Pô, muito grande. Vou te dar um exemplo assim curto, né? Até por aqui, até porque eu queria ver em que ponto eu estava investindo nesses meninos. Em 2000, eu não lembro agora o ano exato, calma aí. Em 2018, eu acho. 2018 ou 2019? Acho que foi 2018. Eu coloquei um clube no sub-9 do Campeonato Carioca. Na verdade, era sub-10 e vieram com sub-9. Enfim, era registrado pela FERJ, né? Federação de Futebol do Rio. Eu coloquei um clube, eu não, eu queria botar com o nome da minha empresa, não podia. E eu coloquei na cidade de Búzios, fiz uma parceria com a cidade de Búzios e coloquei o clube. Só que esses meninos, eu já mapeava eles há muito tempo. Eu peguei os melhores ali na cidade de 9 anos. Pô, pera aí, mas muito tempo com os caras de 9 anos, cara. Não, eu Sério? costumo ver no futsal. No futsal é você vê 7, 8, 9, 10 anos, eu costumo Aqueles ver. moleques já tem a bola grudada no pé, né? Fala, minha nossa senhora, como é que pode? Sim, então a maioria dos grandes craques veio do futsal. Você vê aí Ronaldo, Robinho, Neymar, aí vou falando aí 1 milhão. Então, eu também vim do futsal, não fui craque, fazia meu feijão com arroz, mas ali é uma grande escola o futsal. Então, você vê bastante jogador no futsal. Então, eu ia, não vou ainda, né? Mas a pandemia está atrapalhando, via bastante futsal, bastante jogo ali de sintético, né? Hoje, 5 contra 5, bastante campeonatos. E ali eu vou mapeando, vou pegando o contato dos pais, me apresento, e sem contrato, sem nada. Então, os que eu coloco no clube dá certo, aí fazemos os contratos com as famílias. Mas aí o que que eu fiz? Peguei os melhores, na minha opinião, né? Eu posso errar, de Campos, de Cachoeira de Macacu, de Búzios, Cabo Frio, de todo o interior do Rio ali, de São Gonçalo, né, que é a parte, vamos dizer, metropolitana ali ainda, dali para cima, que é mais a minha área onde eu moro,
selecionei ali os melhores em cada posição. Só treinávamos às quarta-feira, porque para reunir todo mundo tem a Uma escola. logística, minha mãe do céu, Porra! né? E aí treinávamos toda quarta, eram 32 equipes, e o Búzios ficou em terceiro lugar, treinando uma vez por semana. Então, com equipes como Botafogo, nós fomos na frente do Botafogo. E o Botafogo hoje na base não é como no meu tempo, está bem melhor, está revelando atletas, está vendendo, O que está. tem de, o que eu já falei com o cara de Botafogo aqui no exterior, cara, impressionante, cara, recente. Estruturando, o Botafogo da minha época era em Marechal Hermes, as meias tudo furada, entendeu? Os campos tudo ruim, só tinha um campo bom que reformaram. Hoje você vê o Botafogo se estruturando na base, que é o ouro, é a base. Então, ficamos na frente do Botafogo, que é o meu time de coração. Então, você vê, de 32 times, quando chegou o Búzios, todo arrumadinho, nego nem sabia. Quem é esse time aí? De onde que é Búzios? Vai ser sete. Lá, por Deus, tinha ônibus do Vasco. O Vasco, os times grandes do Rio, os quatro, eles vêm nos grandes, nos ônibus que vem o profissional, que é sub-9, sub-10. Então, os nossos garotos, os que não estavam em time grande, olhavam assustados. Eu falei, É, pô, calma. já bota pressão, né? Funciona a pressão também, né? Convenhamos, né? Não, Pô, os grandes intimida, têm né? 3-0. E nós perdemos as duas para o Vasco, que é normal. Uma foi 1-0 e a outra, se não me engano, 2-1. Foram as únicas derrotas do Búzios, acho que em 8, 9 jogos. E ficamos em terceiro lugar, cara. Junto com o Fluminense, porque. Fluminense não, desculpa. Junto com. O Botafogo ficou em quarto. Nós ficamos junto com outro time, que não teve a disputa ali do terceiro e quarto, já era época ali quase no Natal, atropelando, não tinha pandemia. Mas, assim, foi um grande legado. É você ver. O observador do Flamengo, da cidade, que é meu amigo. Porra, eu quero fulano, eu quero esse aqui. Entendeu? Veio o Vasco levou atletas, quero esse, quero aquele. Então, o meu objetivo deu certo, era para ver que ponto eu estava investindo, os meninos chamaram a atenção em sua maioria, e os times grandes vieram, né, atrás de muitos garotos. Então, se eu mapeei só o interior do Rio e está dando certo, vamos dizer assim. Imagina no. Imagina Sim. no Brasil quantos talentos tem precisando de uma chance e essa chance tem que ser dada, entendeu? O Brasil tem muita oportunidade, cara. Você não pode dizer assim, ah, jogador bom é só no Rio, tá maluco? Eu sou do Rio. Jogador bom é só em São Paulo. Jogador bom em qualquer lugar do mundo. Basta você ver o grande talento e saber lapidar, igual o meu ex-empresário falava. Você tem que O jogador tem o seu talento, é como um diamante, você tem que saber lapidar. E o jogador tem que ser inteligente para saber usar o seu ponto forte. Se o ponto forte é a saída de bola, bola longa, visão de jogo, vai usar isso e vai lapidar, vai trabalhar o que ele tem de defeito, porque todo jogador tem defeito. Você vê o Messi, melhor do mundo. Só tem uma jogada. Só que aquela uma jogada funciona todo jogo, né? Esse sabe, vai cortar pra cá, vai cortar pra cá e vai chutar lá. Mas funciona sempre, cara. Ah, o Messi é de outro mundo, mas também tem defeito. Então, entendeu? Sim. Ah, mas aquilo, talvez a perna direita dele não é tão boa, mas ele é bom. É. Não dá para falar dele. Só que todo jogador pode melhorar. Ele tem que ter disciplina, ele tem que trabalhar mais que os demais. Por exemplo, aqui na Ásia, o grande segredo aqui, cara, os horários são 10 horas, aqui é de manhã agora. E aí é de noite no Brasil. O grande segredo é você viver o horário daqui. Se você ficar aqui vivendo o horário do Brasil, em 3 meses você é mandado embora, porque tu vai chegar no time cansado, tu não vai ter produzir. Entendeu? O grande lance é você viver o país que você está, você estudar o país que você está, tentar aprender os idiomas, entrar na cultura ali, se mesclar pelo menos o mais rápido, que você vai ter uma carreira mais longa onde você está. Se você quer ter um pouco de sucesso, ou muito sucesso no exterior, o grande lance é esse, cara. Porque não é igual jogar no Brasil, que tem papai, mamãe, titi, amigo. Não, é diferente, cara. Os obstáculos são constantes. Pô, muito bom, cara. Muito bom. E uma coisa que eu vi no canal, o canal tem um pouquinho mais de 4 meses. É que quanto mais eu falo com os caras, mais eu vejo como tem cara bom aqui que poderia ser muito mais bem trabalhado e que vem de qualquer parte do Brasil, cara. É um negócio de louco. Eu já falei com gente do Acre, Rondônia, no interior do Pará, e tem, né? Então, tô totalmente de acordo com o teu conceito aí, cara. Totalmente de acordo. Não, obrigado. Eu pretendo fazer isso em breve,
mas eu tenho que me planejar melhor, me organizar Sim. melhor, fazer um planejamento disso aí, porque não é fácil, é custoso, e para você ir atrás das joias raras, que em qualquer lugar do Brasil tem muita coisa, muita coisa, muita coisa. Basta você ir até eles, né? Dar uma chance. Todo mundo, eu acho que todo mundo precisa de uma chance. Eu tive a minha chance, soube agarrar. E acho que todo mundo precisa de uma chance na vida, não digo no esporte, na vida. Você está preparado e continuar se preparando, melhorando, porque as chances vão continuar aparecendo. E você tem que estar apto para agarrá-la. Sim, eu agradeço pela chance de ter falado contigo, compartilhado essa história, pô, experiência incrível dentro de campo e em pouco tempo fazendo o que você está fazendo fora, que no fim influencia muito dentro, né? Acho que, como eu falei, eu fiquei vendo teu trabalho sem saber pelo que eu vendo, pô, fulano tá indo para um lugar, lá tá indo para outro, tá tudo parado, tá ganhando título, quem é esse? Quem é esse Marcus Players aí? Que é, meu Deus do céu. Não, E tipo. eu que agradeço a chance de poder falar contigo. Reitero que esse trabalho que você está fazendo é muito importante para todos nós que trabalhamos mais no exterior que no Brasil. Pouca gente nos conhece e a gente busca isso aí mesmo, fazer um trabalho honesto, digno, continuar levantando essa bandeira do Brasil no exterior e que venham mais pessoas para acrescentar mais esse trabalho que você vem fazendo. Sei que não é fácil para você. Ontem eu vi uma entrevista, já estava vendo outra, outra e outra. Então, você está fazendo um trabalho muito bonito que continue dando essa força para todos nós. Sim, porque não é uma questão de dar força, é uma que eu gosto. E acho que eu sei que isso aqui crescendo, todo mundo cresce junto, né? Logo, logo começa a virar um canal maior, vai ter mais visibilidade pessoal, vai ser bom para todo mundo. Então, pô, acho, fico feliz, cada vez mais feliz com isso. Pô, eu que te agradeço, cara. Eu te agradeço muito, muito mesmo. Então, bom, vou deixar agora você descansar um pouco essa manhã, que eu te tirei da cama tão cedo para bater um papo com o canal. Mas. O descanso é só de noite, agora é trabalho. O É, um trabalho bom foi trabalho para ti. e Hã? foi um prazer essa conversa aqui contigo, tá? É, digo mesmo. E trabalho aqui continua também com outras coisas. Valeu, Jorge. Boa noite e obrigado. Pô, eu que agradeço, Ken. Grande abraço. Tchau, tchau. Tchau, tchau.